A questão de número 112 da prova rosa no Enem 2018, primeira aplicação, é uma questão interessante, é uma questão de interferência do som. A interferência do som pode ser construtiva, fazendo com que uma pessoa localizada no ponto onde ela ocorre escute um som mais forte, porque lembra, lá das figurinhas clássicas de interferência, quando Cristo interfere com Cristo, vale interfere com vale tu cria uma crista grandona ou um vale grandão, ou seja, tu cria uma onda de maior amplitude, com mais energia. Então se uma pessoa estiver localizada num ponto de interferência construtiva do som, ela vai escutar um som mais forte. Agora, se o som tiver uma interferência destrutiva, o que que vai ocorrer nessa interferência destrutiva? A pessoa que estiver lá localizada, lembra das figurinhas de interferência, é uma crista interferindo com um vale. Vai dar uma interferência destrutiva, podendo até, se as amplitudes forem iguais, a amplitude resultante dessa interferência ser zero. Então, se o som gera uma interferência destrutiva, a pessoa que estiver localizada no ponto onde essa interferência ocorre vai escutar um som mais fraco, podendo até perceber silêncio, ou seja, zerar naquele momento, naquele ponto, a energia do som. O que ele está dizendo é que no aparelho de som mono, Existem duas caixas que têm que ser ligadas de acordo com o manual do fabricante, ligados corretamente na figura de cima: positivo no positivo, negativo no negativo. Se aquilo ali acontecer, eu vou gerar uma interferência até construtiva, dependendo do ponto onde o cara vier a se encontrar. Mas ele está dizendo que, por acidente, uma pessoa pode ter ligado de maneira equivocada, fazendo com que a caixa B tenha o positivo no negativo e o negativo no positivo. Isso vai gerar. Um som em oposição de fase ao da caixa da esquerda, a caixa A. Então, quando saiu uma crista da A, saiu um vale da B. E quando tu tiver uma situação de som em que uma interferência destrutiva for criada, tu tem uma situação exatamente como essa da animação. Tu está cancelando o som de uma com o som da outra, gerando uma interferência destrutiva. E isso vai ser exatamente a letra E. O alto-falante da esquerda. Emite onda sonora em oposição de fase com o alto-falante da direita, fazendo com que uma pessoa localizada num certo ponto perceba um fenômeno de interferência destrutiva do som. Questão bastante interessante na letra E de Aspanha.